Todos os dois com o peixe na varinha, ó. E a gente tá deixando de filmar mesmo. Olha lá, André, olha lá, André. Olha, a flecha não tá no sair. Olha o tamanho do fio, tá? Aqui é igual pinca de cacho de uva, rapaz. Rapaz. É igual pinca. É igual pinca de uva, ó. Mostra ali. Caraca, Juan. Olha o tamanho do... Mostra ali. Aqui o tamanho do Juan. Mostra junto aqui. Ó. É muito, senhores. É muito peixe pro canal. E vai ter doação pro Covid. Ó. Pô, o do Juan é gigante. Mostra perto esse aqui, ali da câmera ali, Juan. Olha o tamanho. Olha o tamanho desse olho de cão do Juan. Levanta agora a fieira, Juan. Aí, ó, galera. Tem gente precisando. Vamos ajudar quem tá precisando, hein? Senhores, a gente está na ponta do Gabriel. E ao chegar aqui, o que entristece todo pescador, como eu, que luta pela preservação, é isso aqui, ó. Ó. Chega aqui. Ó. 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 Um pesqueiro desse, isolado, e tá assim cheio de plástico, coisa de... Não vou chamar de pescador não, eu ia falar, a palavra é pescador. Porcalhão, porcalhão. Isso é péssimo, péssimo. Tá? Pensem nas gerações futuras, pensem no meio ambiente. Pensem que vão chegar aqui, não vai ter mais peixe para vocês, não. O recado tá dado em vários vídeos meus. Poluição, ó. Não é pescador, não. Quem traz para cá se diz pescador aqui, ó. Ó a pedra como tá, ó. Ó, aí. Tá? Se diz pescador aí. Ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Ainda bem que deixou com água, né? Que eu vou poder levar isso embora aí. Depois eu vou botar na mochila e levar embora. Então, amigos do canal, quando a gente chegou tinha muito lixo na pedra. E pescador que é pescador não deixa lixo na pedra. A gente tá com todos esses baldes aqui de olho de cão, saco, balde, para levar. Mas vamos catar tudo. E levar tudo, além de não deixar o nosso, estamos catando o que os porcalhões deixaram aqui na pedra, aqui, ó. Ó. É isso aí. Vamos preservar. Vamos zelar pelo aquilo que a gente tanto ama, para que a natureza possa retribuir para a gente com peixe na linha. Isso aqui só destrói. Morre vida marinha que se perde, tartaruga, pinguim, baleia, toda a vida marinha. E, detalhe, o homem depois come o plástico que ele jogou fora aqui na pedra. Vamos preservar o meio ambiente.